Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar pra vocês o meu armário que eu comprei, que eu falei em outro vídeo que eu ia mostrar. Então hoje eu vou mostrar pra vocês, viu? Espero que vocês gostem e se gostar, deixa o like, se inscreva no meu canal e ativa o sininho. Então vamos lá. Gente, esse é meu armário, ó. Mostrando aqui de longe ele completo. E tem outra parte ali, do outro lado ali, ó. Esse armário é um armário Bartira Rubi. Ele tem 9 portas e 7 gavetas. Eu vou mostrar um a um pra vocês, tá bom? Vou mostrar primeiramente essa parte aqui, ó. Ele é bem alto. Eu não sei se vai dar pra me mostrar bem direitinho ele, porque ele é bastante alto. Eu tô gravando sozinha. Mas eu vou abrir e vou mostrar assim. Porque ele tá bem bagunçado, meu armário, mas releve. Ó, ele é assim por dentro. Ele é assim. Tem 2 compartimentos bem grandes. Aqui nesse eu guardo as panelas, que ele fica acima da pia. Aqui tá uma bagunça, não vou nem mostrar. Aí, ó, ele é assim, a gente solta e não bate a porta, ó. Não sei explicar direito o nome disso, mas eu vou deixar aqui, viu, no vídeo. Como que chama. Ele é bem espaçoso e bem grande. Essa parte não é de colocar em cima da pia, mas eu coloquei aqui porque ele é muito grande e não tem espaço pra colocar na outra parede. Vindo pra esse lado, ó, tem essa parte aqui que é espelhada, ó, ele é muito alto, gente, sou bem baixinha. Aí tem esse que é espelhado, eu vou abrir aqui pra vocês verem dentro. Ele é igual ao outro ali, só que a diferença é que é espelhada a porta. Aí aqui, ó, eu guardo assim as coisas, tem um espaço lá em cima, ele é muito espaçoso. E aqui é a mesma coisa, ó, solta e a porta não bate. Mesmo jeito. Aí, vindo pra cá, tem essa parte aqui grande, ó. Gente, não vai ficar bem gravado, porque eu tô gravando só, viu? E ele é bastante alto, sou baixinha. Tem essa parte aqui grande, que tem esse negócio aqui de colocar colher, ou então um paninho de prata. Eu coloquei esse paninho aqui. Tem esse nicho aqui de colocar decoração. Aí eu coloquei esse sapinho, esse pilãozinho, por enquanto. Aí aqui tem essa parte. Também é bem espaçosa. Aí lá em cima eu coloco algumas copos de sobremesas. E aqui também uns copos de tomar açúcar, xícara. Uma bagunça. E ele também tem essa coisa de não bater. Não bate, a porta pode soltar aqui. Não bate. Essa outra parte aqui, ela é bem grande também. E ela abre assim pra cima, ó. Abri só a metade, porque senão eu não alcanço pra fechar. Aí aqui em cima também tem bastante espaço ali. Só tem uns pratos ali. Eu não coloquei nada. E aqui também tem prato, xícara. Ele é enorme. Espaço muito bom. Agora eu vou baixar aqui. Essa parte aqui, gente, é da geladeira. O que acontece? Minha geladeira era aqui. Só que como eu quis deixar o armário completo, o balcão, aí eu tirei a minha geladeira daqui e coloquei ali, ó. Ela tá ali por enquanto, mas eu tô pensando em colocar aqui de novo. Por quê? Porque eu acho mais bonito, porque fica esse espaço aqui. E esse móvel aqui, eles não são juntos, eles são separados, ó. Deixa eu só mostrar aqui, ó. Aqui a separação deles. Aqui eles são separados. E essa parte tava ali, onde tá minha geladeira. Aí depois eu vou ver se eu coloco ela aqui de novo. Aí aqui é a parte da geladeira, né? Ela é muito... Aqui é muito alto pra mim, eu não vou abrir. Tô aqui de ponta de pé. Depois eu mostro pra vocês direitinho outra hora, porque se eu abrir ela vai subir até lá em cima e eu não vou alcançar pra fechar. Mas ela é bem espaçosa também. Muito espaçosa. Então é isso, gente. Vou mostrar aqui a parte de cima pra vocês. Aí, gente, vindo aqui pra baixo, esse móvel aqui, ele é para forno ou micro-ondas, né? Aí, tinha outro modelo, o mesmo modelo de armário, só que com a opção de colocar o forno micro-ondas era na parte de cima. Só que eu escolhi esse, que é na parte de baixo, porque tava mais barato, tava mais em conta, sabe? O valor. Aí eu escolhi esse mesmo. Aí aqui em cima, eu coloco aqui é minha garrafa de café, coloco ali os pós de mantimento, liquidificador,
porque é uma galinhazinha, não vem o caso, né? Mas eu coloco essas coisinhas aqui em cima. E aqui, no lugar de colocar o forno ou micro-ondas, como eu não tenho forno nem micro-ondas, eu coloco aqui tempero e algumas coisas, só pra não deixar vazio. Aí aqui, gente, ó, aqui logo aqui abaixo, aqui é 2 gavetas, esses gavetão grande mesmo, ó. Ele é enorme, um espaço muito bom, ó. Aí, eu coloco aqui algumas coisas de plástico, tá uma bagunça. Aí eu coloco aqui que é mais leve, né, que essas gavetas não pode colocar muito peso. Aí eu coloco coisa de plástico que é bem mais leve. E ela abre, ó, até aqui, ó. Tem essas corrediças, que também vou colocar o nome aqui, que eu não tô lembrado, mas eu vou colocar, viu? Aqui no vídeo. Sei que ela é muito espaçosa. Aí tem essa aqui, é do mesmo tamanho, mesmo jeito. Também eu coloco coisa de plástico. Aí vindo pra cá, tem o balcão, né? Enorme, muito lindo. Esse armário é lindo, muito espaçoso. Aí aqui em cima eu coloco meus eletros. Coloco aqui. E coloco aqui minha cafeteira também. E algumas coisinhas aqui. Aí essa parte aqui, esse móvel de baixo, ele vem esses aqui são juntos. Esses dois das gavetas também. Ele é junto. Aí aqui embaixo, ó, ele abre assim. Aqui embaixo eu guardo algumas coisas, bagunça também, e ali eu coloco os mantimentos, alguns, né? Tentei fazer compra, tá bem vazio. Mas eu coloco algumas coisas, porque também não coloco tudo, porque é muito peso. Aí eu guardo o restante em outro canto. Aí aqui também assim, ele é bem espaçoso, gente, ó. Aqui não dá pra ver, mas eu coloco minha mão, ó, vem quase tudo, ó. Não dá pra ver não, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ó, até lá no fundo, ó, quase meu braço todo. Ele é muito espaçoso, muito. Aí, ele é assim também, é só soltar a porta, ó, que não bate. Vou deixar o nome aqui passando. Não bate, ele é muito espaçoso. E a cor dele também eu vou deixar aqui, que eu não lembro. Mas eu vou deixar aqui pra vocês, ele é muito lindo. Aí aqui as gavetas, de colocar os talheres, né? Aqui, ó. Aqui eu coloco as colheres normais do dia a dia. Aí veio com esse compartimentozinho aqui e deixei, porque eu tinha um que era com tampa. Eu deixei aqui. Também, ó, ele com essas corrediças, ó. Eu não sei o nome, mas eu vou deixar aqui. E ele dá um cliquezinho pra não abrir, ó. Nesse daqui de baixo tem as colheres grandes. Ó, ela abre toda, a gaveta abre todinha, ó. Aqui tem essas colheres grandes. E também dá um cliquezinho pra não abrir, ó. E essa daqui é a mais funda, né? Mais fundinha delas, que eu coloco pano de prato, alguns paninhos aqui. E é do mesmo jeito das outras, dá um cliquezinho pra não abrir. Nesse outro móvel, também é gavetão. Esses gavetões aqui, tem até bagunça aqui. Esse daqui não tem quase nada. Deixo aqui quase sem nada. E esse aqui também. Tem algumas bagunças aqui por aqui. Gente, uma coisa que eu quero falar pra vocês. Já já eu falo pra vocês, né? Deixa eu mostrar ele aqui embaixo. Ó. Então, meus amores, o que eu queria falar com vocês. Quando vocês forem comprar esse modelo de armário, vocês têm que medir primeiro a parede, onde ele vai ficar. Porque se vocês não medir, não vai dar certo. Porque no meu caso, eu esqueci de medir, né? Ver as medidas do armário. Também não medi a parede. Então, quando chegou o montador no dia da montagem, não coube na parede. É tanto, ó, que ficou ali, ó. Aquele espaço. Era pra colocar ali, não coube. Aí eu coloquei aqui em cima da pia, a outra parte. Então, vocês fiquem atentos nessa parte de medir pra ver se vai dar certo, tá bom? Mas em quesito de tamanho, de espaço, o armário é maravilhoso. Superei todas as minhas expectativas nele, muito bom. O preço também foi bom. Vou deixar aqui, tá bom? Passando aqui o valor do que ele foi. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiverem gostado, deixe seu like, se inscreve aqui no meu canal, ative as notificações para receber os próximos vídeos. E também vocês podem estar assistindo os outros vídeos que tem aqui no meu canal, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!